Beleza, pessoal? Estamos aqui para mostrar para vocês o avião agora com motor de roçadeira 52 cilindrada, hein? Pô, ficou legal, hein? O avião. Você aí que é dono de aéreo aí, ó, tá passando raiva com os motores tradicionais. Aí o motor de roçadeira 52 cilindrada é ótimo. Fazer um voo com esse avião para vocês verem, hein? Ficou legal. Pedi meu amigo aqui para continuar filmando. Vamos ver aqui como é que sai. João nota 1000, pondo fogo no aero. Ficou chique, hein? Você pega ele. Chegou? Chegou! Só que não compensa, porque o peso faz o mesmo, né? Peso mesmo? Tem essa criança aí. Rapazinho, tá atravessando, tá? Mas ele tá lá, fica lá, não tá só para lá. Nós pula fora, agora você não vai pular? É, vai pra lá. Fica lá que vai pular. O avião é perigoso. Nós pula fora. Bem no capim do passeio aqui. O capim em cima fica mais lindo, vou pegar de lado. Posar já é mais grossinho. Agora não apagou, você tem como E aí, pessoal, beleza? O avião ficou aprovado aí. Um avião com motor de roçadeira, 52 cilindrada. Esse avião eu construí esse avião e aí tava dando muita canseira o outro motor. E eu resolvi colocar um motor de roçadeira e ficou legal, hein? Sem problema, sem canseira. Beleza, pessoal? Vai dando like aí pra nós que logo logo terá mais vídeos pra vocês.